galera da pesca magnética de hoje vai ser nesse laguinho aqui, ó. Vou descer por ali, assim, ó. Eu vou lá perto, lá. Pensou em imã? É, importadora, faça negócio. Vou deixar o link na descrição aqui embaixo. E qualquer coisa é só acessar o site lá e fazer uma compra com eles lá. Melhor preço, melhores imãs. E vamos com tudo, galera. Fala aí, galera, que acompanha o canal. Vamos para mais uma pesca magnética aí, ó. Tô aqui numa lagoa aqui, que é perto da casa do meu cunhado, aqui no Portinho. A água saindo ali. Deixa eu desenrolar a corda aqui. Vamos ver o que, que eu acho aqui, né? Deixa eu pegar. Vou pegar o ímã aqui no chão. E vamos jogar. Primeira puxada. Deixa eu encostar aqui. Parece que tem esgoto nessa água aqui. Esqueci de colocar a luva. Ó, não saiu nada. Pra cá. Saiu nada também. Posicionar melhor o celular aqui. Nada de novo. Ih, não tem nada aqui não. Esperar um pouquinho, ó. Bateu no fundo agora. Eu acho que tem que arrastar devagar, né? Deixa ele arrastar no fundo do lago aqui. Saiu umas fagulhas aqui de metal. Vou jogar de novo. Opa! Nossa, olha aqui. Que achei uma pulseira, galera. É uma pulseira de metal. Quem diria que ia achar uma pulseira aqui nesse laguinho aqui. Vou jogar de novo. Rendeu a pesca magnética aqui, hein? Achei que ia achar um prego aí, uma moeda. Achei uma pulseira. Vem pra cá. O pessoal vem nadar aqui, as molecadas. Posicionar aqui certinho. Esse vídeo aqui sem cortes, né? 4 minutos de vídeo já. Chegando a uns 10 a 15 minutos eu paro o vídeo.
Nada. Jogar. Roscou bem no galho, ó. Tomar que nem rosca no mato ali no chão agora. Umas fagulhas aqui de metal. Deixa eu apertar aqui, posicionar essa vela certinho aqui. Tô próximo de um galinheiro. Tem um galinheiro ali, ó. Bem ali em cima ali. Por isso que tem várias galinhas gritando, né? As fagulhinhas de metal. Jogar pra beirada aqui. O celular tá entortando aqui, deixa eu arrumar ele aqui. Tem que arrumar esse suporte aqui, que toda vez que eu balanço ele vai entortando. Nada de novo. Esperar um pouquinho, arrasta bem devagar. Puxar bem devagar, não precisa arrastar bem devagar no fundo. Saiu um pedaço de. Acho que é pedra metal esse cá. Parece uma pedra preta. Bom, se fosse meteorito. Interessante guardar no bolso. Achei legal. Tortou o celular de novo. Deixa eu arrumar aqui. Vou tentar apertar mais ele aqui. Tá? Saiu meio enroscando aqui, como se tivesse grudado em alguma coisa. Esses pedacinhos de metal. Arrumar o celular. Torcer para sair alguma coisa aqui. Oito minutos e meio. Essa agulha aqui. É, ó, joguei bem na boca do buraco, ó. Torcer para não enroscar no mato. Deixa eu jogar para cá. Esperar um pouco. Caraca! Ih, pisei em cima da corda.
cortou o celular de novo. Mais um pedacinho de metal. Tomara que tenha sorte dessa vez agora. Esperar um pouco e puxar devagar. O ímã é muito pequeno, não é tão forte. Mas pensou em ímã? Importadora, fácil negócio. Eu vou deixar o link na descrição para vocês, galera. Esse pedacinho de metal aqui. Umas fagulhas aqui de metal. Agora eu vou lançar a última vez. Vamos ver se tem sorte agora. Tan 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 tan. Então, as fagulhas de metal aqui. Galera, essa foi a pesca magnética de hoje, né? Saiu essa pulseira aqui. E saiu esse pedacinho de metal aqui. E até a próxima pesca magnética aí, galera. Valeu, galera.